semanas, boa semana, bem, começamos esta semana a uma quinta, depois destas últimas semanas sem ter estado muito produtiva, mas não sei o que aconteceu na minha vida, literalmente. Como vocês sabem, porque eu tenho que registro, eu andei mesmo um ano na faculdade, este último ano a fazer o estágio, praticamente eu tinha que me inscrever em duas, pelo menos uma disciplina, então é como se o meu ano tivesse sido anulado, tenho o relatório escrito, portanto. Literalmente eu vou, tipo, refazer este ano, inscrever-me nas disciplinas, porque eu não sabia mesmo, não sabia. Pronto, eu não sei se cheguei a contar, mas eu tenho uma entrevista para hoje, desmarquei para ir tratar desta situação e pronto, literalmente é isto. Quando estava agora a sair, o chapéu estava-se a abrir, aqui o chapéu, estava a chover, quando apanhei o autocarro e literalmente o chapéu abriu-se, eu caí, tipo, do autocarro. Mas caí tipo sentada, ou seja, estou a ver aquela parte de grau para sair, eu caí e sentei-me aí, estão a ver, super, super estranho, sem nada do que acontece, isto é a minha vida. E pronto, amanhã vou ter que começar, a minha encomenda de Shane chegou, aquelas camisolas, já comecei a gravar tipo Reels, o Reels vai ser diferente, vai ser tipo eu mostrar as camisolas, mas tipo vesti-las, mas de uma forma muito diferente, que acho que vai ficar um vídeo mesmo muito giro. E pronto, é isto, já estou agora a chegar a casa, manas, que dia péssimo. Eu gosto destes dias assim, só não gosto é do vento, porque o vento tipo estraga-me o chapéu, eu detesto isso. Mas pronto, é isto, já mesmo a chegar a casa, já vos mostro o outfit, que é tipo literalmente o mesmo que tenho utilizado nestes últimos dias, e é isto, manas. Este então é o meu outfit, assim, os sapatos que ténis que se mudaram todos, portanto amanhã já levo botas, ok? Por isso também vais ver, e é isto, manas. Um beijinho e vejo amanhã. Oi, manas. Bem, esta é uma das camisolas que eu tinha mandado vir. Hoje é sexta-feira, vou ter com a Sara. Eu vou, tipo, levar as outras duas camisolas que estão ali no saco. Estão a ver? E vou, tipo, estar a gravar um reel super special. Vamos ver, vou assim. Com os meus calções. Isto anda muito bem para ver. Vou com os meus calções. Desculpem. Vou com os meus calções. Com as minhas botas. Com nós, tipo, estraguei dois ou três. Com estas unhas, porque eu estou sem luvas, as luvas que eu tenho são tipo umas luvas de desfoliar o corpo, então foi tipo com isso que eu consegui meter, mas pronto, e vou com este casaco que é novo, ok, não me lembro de onde é que é, acho que é da Primark, foi tipo uma prenda de anos, literally do ano no ano, mas pronto, vou com este batom que é assim da, é da Fenty Beauty, ok, vou lá o outro passar a meter, vou levar lápis e vou levar o meu eyeliner e a minha máscara de pestanas, porque estou a sentir que meio que nos olhos vai tipo cair, ok? Assim com os tons mais castanhinhos, assim a dar umas vibes de outono. E pronto, aqui vou eu, brinco de este sim, acho que não estou novo, vibrou, mas pronto, vou agora, são tipo quase duas, portanto quanto pode ser tipo 2:05, saio de casa para o autocarro. Porque nós dois fomos para a Alfama, então a Sara disse que ia ter com ela tipo, a Santa Apolónia, daí passamos para o sítio. Então é isto, manas, estou a gravar Reels e também TikTok, porque eu agora estou no TikTok, então sigam por lá também, ok? É isto, vamos lá fazer este dia acontecer. Bem, aqui vou eu, estou a ver o outfit, não sei se assim dá para ver melhor. Eu não sei, mas acho que tipo... Dá para ver bem, bem a minha anca, mas tipo não estou a dar agora para ver. Pronto. Eu tenho tipo bem a anca, sem ter tipo pedido anca, whatever. Já estou a caminho, bora lá fazer isto e acontecer. Então, eu agora estou com este assim, que é branco. Estão a ver, mas eu já estou a chegar a casa, não gravei quase nada, uma coisa que tipo literalmente tenho ratos. Porque tive a tirar acessórios do cabelo, tive a pôr e a tirar acessórios do cabelo. Mas pronto, e vou eu. Vou chegar a casa, vou beber água e já volto aqui a falar. Pronto, já estou aqui em casa, estou muito escura. Já estava a ficar um bocadinho mais claro, mas pronto. O batom é o da Fenty Beauty que eu vou mostrar. O batom é este aqui, estão a ver, é assim. Eu acho que é o Uncensored. Eu não vejo nada. Eu não vejo nada com este escuro, mas acho que sim, que é. Ok. Eu comi pão com manteiga e fiambre e um chocolate quente e o batom. Literalmente não há, tipo, isto aqui as vezes como estou a falar, mas para tirar fotos, tipo, ficou sempre. Portanto, super, super bom, ok? Mas pronto, nós andámos muito, muito, muito. Foi tipo a subir, porque não, eu já fui, tinha lá parado, mas eu não gosto daquele positivo muito longe.
Então, foi um bom caminho. Eu vou ver pelos passos, porque ele já não diz nada, né? Literalmente, eu andei bué, né? Mais do que 5.000 passos por dia. Isto aqui que eu só fiz 6.000, mas eu fiz claramente mais. But whatever, porque dá-me a doer imenso os pés. Ok? Aqui. Não sei se conseguem ver. Cá está. E pronto, com isto também quero dizer que, entretanto, era para sair hoje o vídeo, sexta-feira, não vai sair. Whatever. Ou não sei, tipo, eu trouxe amanhã e digo, tipo, domingo este vlog. Então, era só para sair, só despachar. Mas não sei. Não sei. E pronto, ficamos então hoje por aqui. Vou gravar esta camisola porque isto é tipo um Reels, estão a ver? Barra TikTok. Mas pronto, um beijinho e vejo no próximo vídeo. Beijos! Oi manas, bem, hoje é sábado e já passou as 3 da tarde. Eu não sei, minha filha não fala aos 12 anos, então vamos começar. E é isto. Eu não sei se vou gravar mais coisas hoje, então. Não, eu espero gravar, vamos juntar uma look. Estou a utilizar a camisola ontem, com estas calças assim, feito pelo que eu odeio. Vou utilizar uma blazer. Estas calças vão comprar cá algumas em Portugal, tipo assim, feito de pele, estão a ver? Que elas não dão mesmo bem. Estou a utilizar as minhas botas. E pronto, isto é maluco. E fiquem aí a acompanhar tudo. Oi, manas, bom dia. Hoje é domingo. Eu vim só aqui despedir de vocês. Ok, vou começar hoje a editar o vídeo que vai sair tipo, não sei, acho que vai ser só este vídeo quarta-feira. Que é aquele vídeo que eu já andei gravado para aí umas 2 ou 3 semanas, ok? E pronto, eu vim só aqui despedir. É isto. Esta semana vou dar novamente com o Sara, se não estou em erro. Vou ter amanhã, segunda-feira, 2 reuniões. E é isto, manas. Um beijinho e vejo no próximo vídeo. Beijos!